Alô pessoal do nosso canal, tudo bem com vocês? Nosso canal chegando na área de novo. Enfim, pessoal, a Microsoft liberou aí o Windows 11 em português, PTBR, e nós vamos estar ensinando para vocês como é que vocês vão colocar aí dentro do seu PC ou dentro do seu notebook. Em vários vídeos, antes de liberar esse Windows 11, eu tenho informado a todo mundo para preparar o seu computador ou notebook para poder usar o Windows 11. Ele necessita aí de alguns requisitos: 4 GB de memória, o chip TPM 2.0 e um boot mod UEFI, UF. Tá? Então vamos para a tela do PC, pessoal. Se vocês já têm isso aí, vocês podem estar abrindo qualquer navegador aqui e vamos digitar na pesquisa aqui, pessoal, o Windows 11. Você clicando em Windows 11, você clica nesse primeiro link aqui, que é o Faça o upgrade para o novo sistema operacional Windows 11. Vamos dar um clique nele que você vai ser direcionado para a página do Windows 11. Onde logo de frente aqui ele diz logo para comprar, né? Compre o Windows 10. Isso aqui é pago, né? Mas vamos ter que arrumar um jeitinho aí para a gente poder ativar o Windows 11. Pessoal, aqui na lateral aqui, nessa barra de rolagem onde está o mouse aqui, ó, vocês vão descendo, que a gente vai chegar aqui até esse aplicativozinho aqui que a gente vai ter que baixar, ó. Para a gente verificar a saúde do computador, tá? Verificar a compatibilidade. Utilize o aplicativo Verificação do Estado de Funcionamento do PC para determinar se o seu PC pode executar o Windows 11. Vamos clicar aqui para baixar a ferramenta agora. É um aplicativo que vai fazer o passo a passo como é que a gente vai fazer essa instalação. Pessoal, já chega chegando no nosso canal se inscrevendo. Ao lado de inscrito tem um sino muito importante que vocês, ao ativar esse sino, vocês vão receber todos os nossos vídeos em primeira mão, tá? Solta o like nos nossos vídeos, pergunte dúvida na parte do comentário. Então, pessoal, já foi baixado aqui esse aplicativo, tá? Vamos minimizar aqui. Nós vamos vir aqui na página de download agora, para onde ele foi direcionado, tá? É esse aplicativo aqui, ó, que foi baixado, tá? A gente vai dar 2 cliques nele e nós vamos executar ele agora, tá? Vamos executar. Aceitar os termos aqui dentro e vamos clicar aqui em instalar. Ele vai fazer a verificação do computador para ver se está apto a ser instalado o Windows 11. Ele vai fazer o download depois, tá? Vai fazer o download para dentro do seu computador. Depois que tiver todo baixado certinho dentro, ele vai perguntar a você se você quer instalar o Windows 11. Você aceitando instalar, você vai executar dentro dele e vai substituir o Windows 10 pelo Windows 11, tá? Tá fazendo aqui todos os preparativos. Ó, tá seguindo. Criando atalho. Agora ele diz aqui, ó, verificação de integridade do PC Windows foi instalado. Ó. Abri a verificação de integridade do PC Windows. Vou clicar em concluir. Ele vai verificar para ver se há condições de instalar o Windows 11 dentro desse PC, tá? Vamos aguardar que ele fica oculto mesmo, tá? Ele ficou oculto, aí depois ele volta. Ó, a integridade do PC e um relance. Nós vamos expandir aqui a página. Vamos clicar aqui em verificar agora. Olha o que diz aqui, pessoal. Este computador não atende os requisitos do Windows 11 sistema no momento. Verifique se há coisas que você pode fazer e, caso contrário, você vai continuar recebendo o Windows 10 atualizações, né? No momento, não há suporte para o processador Windows 11. Conferir todos os resultados ou especificação do dispositivo. Vamos clicar aqui, conferir todos os resultados. Então, tá aqui, ó. Todos os requisitos aqui, pessoal. Passou no teste. Tá vendo aqui, ó? Esse computador compatível com eleição segura, TPM está habilitado, 4 GB de memória passou,
o disco de sistema, que é o HD, o SSD de 64 GB, processador tem dois ou mais núcleos, passou, a velocidade do relógio do processador é de 1 GHz ou mais. O que que disse aqui de errado? No momento não há suporte para o processador Windows 11. Mais informações sobre CPU com suporte. Processador Intel Core i7-7500U. Tá vendo? Algum erro deu aqui nessa... Tá dando aí no site da Microsoft. Porque esse computador aqui, pessoal, é um Core i7. Era para estar instalando o Windows 11. Um Core i7. De quase da sétima geração, ó. Esse computador aqui tem 16 GB de memória. É um notebook, no caso, muito, muito veloz. E tá dando cirra aqui. Eu vou dar uma verificada para ver o que está acontecendo. Que era para estar liberando o Windows 11 nesse sistema aqui. Nos outros computadores, pessoal, quando instala, todos esses processos aqui fica tudo em verdinho, tá? Todos eles ficam verdinho. Esse aqui em vermelho que está impedindo. Tá impedindo aqui um Core i7 de instalar. Vou fazer umas varreduras aqui, uns testes aqui nesse notebook. De repente possa ser um erro de atualização do BIOS. Ok, pessoal? Então esse computador aqui, para vocês terem uma ideia, esse notebook não pôde no momento instalar o Windows 11. Muita gente vai passar por esse problema aí. E a gente, assim que for instalando o Windows 11 em computadores do cliente aqui na loja, a gente vai estar passando um detalhe para vocês, tá? Dia a dia aí, informando cada um com seus problemas diferentes, até que vocês possam instalar o Windows 11 no notebook de vocês ou computador. Nosso canal fica por aqui, pessoal. Um forte abraço a todos e amanhã a gente volta com outra dica de tecnologia. Fui, tchau, pessoal.